de alívio para milhares de pais em Maringá. Depois de 3 dias sem aulas na semana passada, somados ao feriado e ao recesso de sexta, a criançada voltou para a escola nesta manhã. Fila agora só para entrar na escola. Depois de alguns dias sem aulas, por causa do impacto da greve dos caminhoneiros, cerca de 39 mil alunos das 51 escolas e 63 creches voltaram à rotina. Hoje nós já tivemos o reabastecimento do Hortifruti Grangeiros, o gás também já está ficando normalizado, sem nenhum problema para fazer a merenda nas escolas, então os pais podem ficar tranquilos. As crianças ganharam uma folguinha e os pais tiveram que se adaptar. Eu ainda agradeço ainda sogro e sogra, que eles trabalham aí na rede pública, aí, então também parou um pouco, então teve como ficar com as minhas crianças para poder trabalhar. Está animada para voltar para as aulas? Sim. Por quê? Porque eu acho muito legal. As aulas serão repostas e as crianças podem ficar tranquilas que as férias não vão ser prejudicadas. Os pais podem ficar tranquilos que não haverá nenhum prejuízo para as férias escolares ou para a reposição de conteúdos. Além das crianças da rede municipal de ensino, os alunos das universidades e faculdades também retornam às aulas.